Salve, torcedor vascaíno ligado nesse Ave Mais, esse Ave Mais pós-Páscoa, onde se renovam as esperanças de todos aqueles que acreditam no nosso Senhor Jesus Cristo. O torcedor vascaíno também precisa ter a esperança renovada. No último sábado, mais uma vez, o resultado não foi aquele que a gente imaginava, com mais uma atuação apática dessa equipe. E olha, eu até comentei ontem no meu Faísca Taon que eu não sei mais se o Zé Ricardo vai dar um jeito de extrair algo a mais dessa equipe. Já houve a estreia de jogadores que foram contratados agora para o Campeonato Brasileiro. O Gabriel Dias fez a sua estreia na lateral direita. Um jogador nota 6,5, nota 7. Eu acho que vai ser importante na parte defensiva. Agora, não dá para jogar com o Gabriel Dias do lado direito e com o Edmar do lado esquerdo. O Vasco precisa, pelo menos, que um dos seus laterais busque o fundo, busque o apoio. O Raniel é excelente no jogo aéreo. Aí eu pergunto para você, torcedor, quantas oportunidades o Raniel teve de cabeceio nessa última partida? Uma só, que o Nenê conseguiu dar uma cavadinha para dentro da área e ele conseguiu cabecear para baixo, mas estava muito longe, estava atrás da marca do pênalti ainda. Então, assim, o Zé Ricardo precisa buscar dentro desse elenco mecanismos para que essa equipe crie mais oportunidades de gol. A gente fala muito da dependência do Nenê, que é um jogador de 40 anos, que o Nenê é isso, que o Nenê é aquilo. Só que se você separar os melhores momentos do Vasco numa partida, o Nenê sempre está envolvido. E eu falo isso não como um cara que acha o Nenê espetacular, um extraterrestre, o cara que vai levar a gente a subir. Eu falo isso querendo que não fique só nas costas do Nenê. Está na hora de dividir essa responsabilidade. E eu acho que o Vasco explora muito pouco o lado do campo. Gabriel Peck. Eu, no próximo jogo, colocaria no banco duas atuações abaixo, atuações pífias. E eu não gosto de rotular jogador de maneira nenhuma. E eu tô com medo que o Peck vai ficar conhecido como o atacante do Campeonato Carioca. E eu nem quero pensar nisso, porque é um jogador que já mostrou em alguns momentos que pode ajudar. Só que, infelizmente, nesse momento não está ajudando, não está agregando nada. Aí o Vasco vai para o jogo com uma linha de quatro defensiva, com inúmeras dificuldades para sair jogando. Gabriel Dias tem dificuldade, o Quinteiros tem muita dificuldade. O torcedor do Vasco tem que entender que o Quinteiros é um bom zagueiro, ele não tem saída de bola boa. O Anderson Conceição também não está com uma saída de bola legal, e pelo outro lado, o Edmar, que também não busca o fundo. Aí o Zé Ricardo acaba escalando dois volantes, aí nós já estamos falando de seis jogadores que não participam da parte ofensiva. E se você olhar aí o posicionamento do Yuri desse último jogo, Yuri toda hora pisando na área adversária, toda hora recebendo a bola de costa. Aí eu pergunto para você: esse é o melhor posicionamento do Yuri? Zé Ricardo, não caia na pressão de que, se você tem a convicção que o Zé Gabriel é melhor que o Yuri, deixa o Yuri no banco. Não fica querendo achar um posicionamento para o Yuri dentro de campo que ele não vai saber executar. Ele até pode ser um segundo volante que uma vez ou outra pisa na área, mas no jogo contra o CRB, a todo momento, o Yuri estava em todo lugar do campo. Se você acha que tem que jogar o Yuri, então segura o Zé Gabriel. Paciência. Eu, particularmente, prefiro o Zé Gabriel. Só que nesse momento não dá para jogar os dois. Está bem claro isso. Então, assim, você fica querendo criar algum posicionamento para o Yuri dentro do campo que ele não vai render. Então, não é melhor colocar o Juninho, que já está mais ambientado a esse tipo de jogo? Então, assim, todos os setores hoje da equipe do Vasco não estão funcionando. A defesa, o meio, o ataque. E eu fico apreensivo. Esperando no dia de hoje, será que cai o Zé Ricardo? Será que continua o Zé Ricardo? Se o Zé Ricardo tiver essa continuidade, porque é o seguinte, a diretoria tem que entender que o Vasco joga agora três partidas no intervalo de 9 dias, porque semana que vem é uma semana que tem rodada no meio, o Vasco pega a equipe da Ponte Preta, e final de semana já tem jogo novamente. E agora, na sexta-feira, Chapecoense. Então, se fosse para fazer qualquer tipo de alteração, se não tem convicção no trabalho do Zé Ricardo, faz hoje, para dar tempo desse novo treinador ter um pouquinho de treinamento aí. Porque vamos pensar o seguinte: se o Vasco não tiver sucesso contra a Chapecoense, e eu não estou falando de ter sucesso e não ganhar, se o Vasco empatar de 9, ganhou 3 até agora. E aí, como é que faz? Aí manda o Zé Ricardo embora, aí traz um técnico final de semana, já tem jogo na próxima quarta-feira. Então, tudo isso tem que ser muito bem pensado, tudo isso tem que ser muito bem orientado por essa diretoria executiva do Vasco, porque a situação tá feia e o torcedor não aguenta mais. E o torcedor quer ver evolução nessa equipe. E essa equipe está estagnada e não é de agora. Ela está estagnada desde o estadual, desde a eliminação da Copa do Brasil. Aí teve os jogos com o Flamengo, que mais ou menos competiu.
teve um período aí para se preparar para a Série B e aquilo que a gente viu, falta muito para virar uma equipe de futebol. Valeu, galera. Deixe seu like, compartilhe esse vídeo, coloque nos seus grupos aí de WhatsApp, de Telegram, de Facebook. Na medida do possível, procurar sempre estar interagindo com vocês aí na nossa resenha diária aqui no canal AV+. Abraço, galera, e até amanhã.